Gente, estamos aqui com Renato Nunes em um dos maiores eventos de noivas aqui do Centro-Oeste, com certeza de Brasília, o Noivas e Eventos. Na sua segunda edição, Renato, quais são as novidades da segunda edição do Noivas e Eventos? A grande novidade é a dimensão do nosso evento, né? A primeira edição foi bem resumida, a gente tinha em torno aí de uns 27 a 30 estandes e hoje nós já estamos com 45 estandes e 79 expositores. Fora a nossa grade de desfile, né? Que nós estamos com muita novidade, muita gente que nunca teve a oportunidade de participar de um evento e que tem essa grande oportunidade de mostrar na nossa passarela as tendências de noivas e noivos aqui em Brasília. Olha, vocês vão ver tudo isso aí no nosso portal. Todos os estandes nós vamos mostrar para vocês e os desfiles. E muito mais novidades. Ah, no próximo ano, quem quiser participar, como é que faz? Só entrar em contato com o nosso escritório 3364-1017, que estaremos já cadastrando os profissionais para participar do ano que vem. Mas tem uma boa novidade, Paulinho. Nós fechamos com a Casa Cor, tá? A partir desse ano... nós teremos 4 dias, 4 terça-feiras de noivas e eventos dentro da Casa Cor. Então os expositores que estão aqui estarão participando da Casa Cor numa extensão do Noivas e Eventos. Olha só, grandes parceiros, pessoas de bem se unindo para fazer a grandiosidade da nossa cidade. Como vocês veem, Casa Cor, Noivas e Eventos, Renato Nunes, para a revista BSB People, e aguardem mais novidades. Paulo Melo e Renato Nunes para a revista BSB People. Gente, estamos aqui no Noivas e Eventos com a Carla Souza, da Brigadeirando. Carla, o que é a Brigadeirando? Brigadeirando é uma loja especializada em brigadeiros gourmets. São todos feitos com chocolate belga e também cupcakes. A gente tem várias opções de lembrancinha, tanto brigadeiro enrolado como várias outras opções. Onde é a Brigadeirando? A gente está lá na CLSW 100, no Sudoeste, no Bloco A. Telefone? 3257-4567. Olha só que lindo, gente. Além de delicioso, olha só que criativo as embalagens da Brigadeirando. Além dessa do carrinho de bebê, tem mais alguma interessante, bonita? Sim. Olha tem só. As panelinhas que vêm com brigadeiro de colher para lembrar a infância, né? Comendo a panelinha, tem os potinhos. A gente também tem as bisnaguinhas, você pode... Deu vontade de comer o chocolate, você coloca lá dentro da bolsa e aí é só aproveitar. Olha só. A gente tem várias opções. Muita coisa. A gente personaliza tudo. Olha, e vale a pena conhecer o produto, é delicioso e com certeza vocês vão gostar. Paulo Melo e Carla Souza para a revista BSB People. Gente, estamos aqui no Noivas Eventos com a Sheila Araújo e a Tânia Mari Borges com as novidades para vocês. É a Flower Girl, que vem aqui em Brasília, está sendo representado pela Sheila Araújo, e a Tânia Mari Borges, que traz de Nova York a New York Bridals aqui diretamente para Brasília. Como é que isso funciona? Ela tem empresa, né, em Nova York e também com sede em Belo Horizonte. Ela que faz as compras, ela seleciona, eu diria que é multimarcas, na verdade, né? A New York Bridals. Entre essas marcas todas que ela trabalha, ela também trabalha com essa marca que é a Joanne Calabrese, né? Que é só de daminhas. Então, ela manda pra gente aqui, né? E ela distribui, ela é a distribuidora. E a Flower Girl, o que acontece é que ela tem, então, a exclusividade desses vestidos em Brasília hoje. Como faz para entrar em contato com a Flower Girl aqui em Brasília? Em Brasília nós estamos na QI 13, bloco E, sala 11. E o telefone é 3248-4259. Tani Mari, qual é a diferença das roupas para o Brasil aqui, que você está trazendo lá de Nova York? A qualidade do tecido é diferenciada, são todos tecidos importados, as flores são flores de seda e o acabamento do vestido, ele já vem com a saia, ele não precisa da saia separada. Mostra pra gente. Sem anágua, não precisa da anágua, ela já é composta com várias camadas de saias, que são as anáguas, e não tem contato nenhum com o corpinho da criança. Ele tem um forro no fundo do vestido, como você pode ver, com a costura pra dentro. Então, tudo que tem contato com a criança é feito somente com tecido.
nada de tule, nada que dê algum tipo de alergia ou reação. Além disso, é super leve, né? Super suave. Suave, bem tranquilo para a criança. Não são vestidos longos, a criança não tem aquele problema de tropeçar na barra do vestido, porque geralmente as crianças saem chutando, né? Para tirar os vestidos da frente. Esse não, eles são chamados de tee-cup, que vai só até a canela. Então a criança mostra o sapatinho, é bem exclusivo, bem americano mesmo. E a gente tem outro tipo de vestido, que é outra opção, que é o vestido longo também. Esse é aquele que arrasta ao chão. Então depende da noiva, do que ela quer, o que ela pretende fazer no casamento dela, como ela quer apresentar a criança. Então essa é a opção que é interessante, é o tee-cup, que vai até a canela, ou o vestido longo. Olha, gente, Nova York trazendo aqui para Brasília as novidades diretamente através da Flower Girl, pelo telefone que vocês têm aí, qual é o número? 3248-4259. Vocês entrem em contato com a Sheila, que vocês vão ver todas as novidades que ela está trazendo diretamente de Nova York aqui para Brasília. Paulo Melo, Sheila e Tani Mari para a revista Best Bepi. Estamos aqui na Noivas e Eventos com a Sandra, dona da Contemporâneo House, uma das casas de festas, e obviamente quem tem festa precisa da Contemporâneo. Por que, Sandra? Olha, hoje a Contemporâneo House não só tem a Contemporâneo House, que é uma casa de festa que nós fazemos casamento, 15 anos, eventos, formatura, como agora nós temos o The House, que é um complexo do Contemporâneo House, e fazemos festas também de 15 anos, casamento, formatura. Temos o Fun House Kids, que é para crianças, então quem quiser também festa de crianças. E a Fun House Disco, quem quiser fazer ter uma balada, uma festa de 15 anos, balada. É um complexo tudo junto, o mesmo endereço, no CIA, trecho 3. Estamos lá, fácil acesso, o telefone 3361-1201 e www.funhousefesta.com.br. Obrigada, estamos aí. Obrigada, Paulo. Sandra, a Fun House só tem esse complexo? Não tinha outras casas? Nós temos a Fun House Festa na Asa Norte, na 708/9 e 3347-1266. É o mesmo infantil e boate também. Não é um complexo igual ao do CIA, que é enorme, mas temos um outro complexo. Obrigada. Gente, eu garanto que atende perfeitamente a vocês, porque eu já tive na Fun House Festa da Asa Norte, é maravilhoso, é incrível, é gostoso. Para vocês que estão no Lago Norte, na Asa Norte, atende perfeitamente para as festas de vocês, para as baladas, e retira aquele incômodo de dentro de casa, né? Do barulho, os vizinhos reclamando. Então, procure a Fun House Festas. Vocês vão se divertir muito, muito mais, com menos preocupação e menos aborrecimento com vizinhos. Paulo Melo e Sandra, da Fun House, para a revista Best Be People.